Pai do Senhor, meus irmãos, mais uma noite aí, ó. Mais uma noite aí, junto com nossos irmãos aí, ó. Hoje, confesso que a gente não ia vir, irmãos, né? Mas, graças a Deus, Jesus, Ele preparou todas as coisas, irmão. A gente não tinha nada hoje para trazer, mas Jesus tocou o coração de pessoas aí, ó. E nós conseguimos hoje trazer 30 marmitex para os irmãozinhos aí, ó. Tá aí os irmãozinhos aí, ó, de novo. Chuva caindo, né, meus irmãos? Mas olha aí, ó. 30 marmitex hoje para os nossos maninhos aí, ó. Né? E nós não vamos abandonar os nossos maninhos, né? Começamos a cuidar deles, né, irmão? E nós vamos cuidar deles, né, irmão? A gente viu o fruto aqui já dessa obra aqui. Em nome de Jesus, cada sexta-feira nós vamos estar aí auxiliando eles aí, né, irmão? No que a gente puder aí, com roupa, com alimento, com o alimento espiritual também, irmão, porque a gente deixa uma palavra para eles, né, meus irmãos? Oremos por eles aí e Jesus faz o resto, né, irmão? Né? Um planta, o outro rega e Jesus dá o crescimento. Uma hora Jesus vai enviar as pessoas certas para vir aqui, irmãos, e levar eles, né, irmão, para um lugar aí para eles poderem se internar, né? E tudo para a glória e a honra do nome do Senhor aí, irmão. Chove muito aí, ó. Chove muito aí em Porto Alegre aí, ó. Mas a igreja tá na rua, irmão. A igreja tá na rua aí fazendo a obra, entendeu? É o papel da igreja aí, ó. A igreja tem que fazer isso aí, ó. A igreja tem que parar de roubar os dízimos aí, ó. E aí, ó, e olhar para os pequeninos do Senhor aí, ó. Né, meus irmãos? Deus abençoe todos aí, ó. Né? E ajude nós nessa obra aí, irmão. Que aí, ó, noite de sexta-feira chovendo, mas nós estamos aí, ó, fazendo a obra de Deus aí, ó. Deus abençoe vocês aí, meus irmãos. Apoie nós nessa obra aí. Nós não queremos dinheiro, irmão. Nós queremos que vocês ajudem nós com alimento só, meus irmãos. Com alimento e com agasalho, é o que os humaninhos precisam. E a palavra de Deus está na nossa boca para entregar para eles. Deus abençoe.